Ó, turma, eu tô aqui com o palinho. Ó, acho que deu um barulho. Eu vou tentar mostrar pra vocês. Ele tá com terminal de direção bacana, mas a barra axial lá na caixa de direção não tá bacana. Então ele tá batendo nessa roda aqui, ó, do passageiro. Vamos ver se vai dar pra escutar. Ó, fazendo cloc, cloc. Em calçamento é que dá pra ver. Aqui não tem calçamento, não vai dar pra ver. Então, turma, aqui nós já tiramos a roda do carro. Levantamos o carro no macaco, ó. Sempre que levantar, não confia no macaco não. Põe um cavalete. Ah, Gabriel, não tem cavalete. Pega o step do carro, coloca um toco, mas nunca você deixa o carro só no macaco e confia no serviço. Então aqui para poder identificar o barulho que eu mostrei para vocês é muito característico de ser terminal de direção, tá? Esse aqui é o terminal de direção, ou a barra axial. O povo chama de articulação do setor, né? Tem vários nomes. Então aqui como é que eu identifiquei? Eu coloquei uma barra de ferro aqui qualquer, tá? E eu vou mexer nela ali, ó. Aí, pra ficar bacana, o que que acontece? Meu pai colocou a mão aqui pra sentir folga aqui. E não tem, ó, não tem. Aí você coloca a mão lá na frente, você vai sentir a folguinha lá na frente. Ó, isso mesmo, ó. Então agora para poder tirar ele, o que eu recomendo fazer? Conta quantas roscas tem aqui, depois coloca uma peça uma do lado da outra e monta com o mesmo número de roscas. Isso aqui não vai substituir, você vai ter que fazer alinhamento de todo jeito, tá? Porém, você não vai sair com o carro totalmente desalinhado com o mesmo pneu, porque até você sair de sua casa e ir no lugar que faz alinhamento aí, você vai sair com o carro todo torto. Então você meio que coloca ele mais ou menos alinhado, igual ele tava. Para poder tirar aqui é bem simples, tá? Eu vou virar o volante dele para lá, eu vou ter acesso aqui, ó. Ó, nessa porca aqui, vou tirar o terminal de direção. Tirei o terminal de direção, vou afrouxar aqui também, primeiro. Vou afrouxar o terminal de direção aqui primeiro, senão depois eu não consigo soltar. Aí depois eu solto o terminal. E depois eu tiro essa coifa, vou afastar a coifa para cá e eu vou ter acesso ali a barra axial. Vou mostrar para vocês como é que é. Para facilitar o serviço, ó, vai jogar um desengrimpantezinho ali, um antiferrugem. Deixar agir um pouquinho, né? Para evitar... Porque fica grimpado, junta terra, oxidação, principalmente esse carro que era de roça. Então às vezes pega esterco de vaca, né? E tá bem enferrujado, tá vendo? Então você passa um desengrimpante aí para poder facilitar seu serviço. Se você não tiver desengrimpante, você passa um fio de óleo aí de motor, alguma coisa nesse sentido. Aqui de cara aqui, ó, a gente já consegue dar uma olhadinha na pastilha lá, ó. A pastilha de freio dele ali não tá nova, mas ela também não tá ruim não, tá pouco menos de meia vida. Então, essa pastilha aí ainda roda bem ainda, principalmente eu que não uso freio. O pessoal às vezes dirige, viaja muito, fica com muito pesão no freio. O carro tem um desgaste maior de pastilha. Então a pessoa que dirige usando menos freio, obviamente vai ter menos desgaste de pastilha. E aqui também a gente consegue ver a rebarba do disco. Ele também tem um desgastezinho, ele tem um carocinho aqui, mas muito pouco. E eu usar o carro, eu nunca notei o carro trepidar, pedal de freio, alguma coisa nesse sentido. Ou seja, o disco também não está empenado. Se você for trocar a pastilha de freio dele e o disco tiver dentro da medida, das coisas recomendadas que você pode fazer é levar o disco no torno e pedir para usinar ele. Dar um passo nele. Aí tem que conferir ele depois de usinado, ele ainda tem que estar na medida correta. Se ele tiver mais fino do que o recomendado, vai colocar você em perigo, tá? Então aí são dicas aí que a gente tá dando para você aí. O legal é você colocar novo, mas se ele tiver na medida boa e você usinar, não tem problema. O serviço também fica garantido. Então, turma, aqui ó, tem o saca pivô, ferramenta certa, tá? Ó, só que esse saca aqui ele não tá dando muito certo aqui pra aqui não. Aqui nele aqui tem que ser mais fino, porque na hora que o terminal tava prensado ele não encaixou. Então eu vou ver se eu faço uma ferramenta dessa mais fina. Vou até mostrar pra vocês depois como é que a gente faz. Aí o que eu fiz? Eu pus uma porca. Até estraguei a porca, ó. Que eu vou pôr uma porca nova. Deixa eu focar que tem hora que não foca. Olha lá, focou. Aí eu estraguei a porca não tem problema.
Eu pus a porca aqui na rosca dele e bati na porca, para não estragar a rosca do terminal, porque o terminal a gente não vai trocar. Aí eu dei umas marretadinhas nele, ó, conseguiu soltar. Aí eu contei as voltas dele, tá? Essa porca pra gente soltar lá, ó, ela gira sentido horário, como se você fosse apertar ela pra ela andar pra trás. Aí agora a gente tira o terminal. Ó, o terminal, aqui ó, ele tá durinho. E ele não tem folga. Ó, olhando na mão aqui assim que dá pra ver mesmo. Então, e o braço axial, vocês podem fazer o teste. Vocês param ele aqui assim, ó, ele tem que parar. Ele tem que ficar durinho. Ele é igual esse terminalzinho, ó. Você para ele aqui, ó, ele é duro. E ele tá molengão, ó. Ele tá muito mole, ó. Por quê? Porque tem folga. Isso aqui o correto desse coisa aqui é lixo mesmo. Não adianta não. Tem uns caras que costumam recondicionar, mas eu não confio. Você manda recondicionar quando você não acha a peça para comprar. Aí... Barato, R$30. É, exatamente. Então agora tem que cortar essa braçadeirinha aqui. Ó. Cortar ela. Lá no setor tem outra. Aí vai tirar essa coifa. Tirou a coifa, a gente já vai ter acesso lá e a gente vai ver como é que é. Tranquilo? O novo, né, ó, é esse aqui, ó. O novo eu não consigo mexer nele de jeito nenhum, ó. Eu não consigo dobrar ele, ó. Ó, faz muita força e não dobra. Por quê? Porque tá justinho, tá novo. Esse aqui tá velho. Eu não consigo mexer nele assim pra ver folga. Porque se chegar nesse ponto, porque o negócio tá quebrando mesmo. Por enquanto aqui tá só um barulho muito chato. E eu vou... E agora nós vamos dar segmento aí, tá? Aqui tá as buchinhas dele aqui, certinho. Eu passei aqui, mexi nele pra ver se tem folga aqui, também não tem. E é isso aí. Esse aqui é um carrinho de roça, que rodou muito em roça, tá sujo, né? Tem essas sujeiras aí e tal, oxidação, mas tá bacana. Aqui mesma coisa, pivô. Eu posso pôr uma espátula aqui embaixo e verificar pivô, beleza? Você tem folga. Mas tudo indica também que esse pivô aqui também foi trocado. Não é original, né? Ele foi trocado, porque ele é pinado. E aqui tem parafuso. Ó, ele é rebitado, né? Que o pessoal fala. Turma, eu precisei de montar o negócio de novo, porque eu identifiquei outra folga em outro lugar. E eu corri lá para poder comprar a bucha. O meu pai tava precisando de sair no carro. Então ficou de noite e vida que segue, tá? Aqui tá a ferramenta da NASA, cara pra caramba que eu fiz. Ficou ridiculamente feia, mas o que ela tem de feia, ela tem de funcional. Eu não sou bom pra soldar, mas uma hora nós chega lá. O que eu fiz? 3 furos, 3 porcas, 3 parafusos e solda, tá? Porque vai acontecer isso aqui, ó. A gente vai colocar lá na barra, ó. Vai apertar os parafusos, certo? Aqui eu preciso da chave aqui, porque acabou indo um pouquinho de solda nos parafusos, mas beleza. Então eu vou colocar isso aqui, ó, essa ferramenta que eu fiz, olha lá, ó. Coloca ali, pá. Colocou lá, certo? Apertou os parafusos, vai morder lá na barra axial. Aí você vai fazer força, ó. Você pega e faz um furo aqui, ó lá, e passa um ferro aqui. E vai ficar igual a chavona de vela, ó. Aí tirou. Quer ver, ó? Ó, olha lá, saiu. Ó, a chave, ela nada vai fazer isso aqui, ó. Quer ver? Deixa eu mostrar bem detalhado pra vocês. Olha lá. Vai cair lá pra dentro, certo? Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui pra vocês, que tá complicado aqui, mas tá bom. Ó, deixa eu soltar aqui. Isso. Isto. E essa última aqui. Ah lá, a ferramenta. Ah lá, ó. Aí eu vou fazer isso, ó. Ó, vai lá pra dentro, ó. Aí você nivela mais ou menos e aperta os parafusos. Ó, que os parafusos, tá vendo igual a pontinha aqui, ó. Vai travar isso aqui, você vai conseguir desenroscar a barra axial, beleza? Agora, o que a gente vai fazer? A roda do carro, né, ó. Essa roda aqui, ó, eu virei ela pra cá. Pro braço ficar pontudo para lá e eu ter mais acesso a facilitar o acesso aqui. Agora eu vou trocar uma bucha. Então, turma,
Ó, eu vou lá virar o volante. Na medida que eu viro o volante pro outro lado, agora virando a roda como se eu fosse fazer uma curva para a direita, olha o que vai acontecer. O eixo, aí o setor, ele encolheu totalmente. Então agora eu vou ter acesso para poder trocar essa bucha daqui, ó. Eu vou trocar essa buchinha aqui agora, ó, porque o setor, a barra axial, eu não mostrei para vocês, espera aí. A barra axial, ela tá com folga, ela tá mole, mas o setor, esse setor aí, ele também tá com folga. Então essa buchinha, ela vai reduzir muito a folga se não sanar a folga. Se a folga continuar, aí vai ter que desmontar o setor para estar reparando. Quer ver? Escuta o barulho. Dá para escutar um clock, clock, clock. Às vezes na câmera não vai pegar, mas ó. Certo? Então agora é só trocar essa bucha. Como que troca a bucha? Eu vou pegar uma chavinha de fenda, bem fininha, tá? E vou quebrar a bucha velha. Ó, eu vou deixar isso aqui encolhido, o máximo, certo? E vou pegar uma chavinha de fenda bem fina, um alicate de bico, e vou quebrar ela aí, certo? Vou tirar todos os pedacinhos que tá aí, vou limpar e vou pôr a bucha nova. Por que que eu parei de montar naquela hora? Eu tive que montar tudo de novo. Porque eu identifiquei que tinha folga aqui, nessa parte. Aí não faz sentido eu desmontar isso aqui, trocar o braço axial, mas deixar a bucha. O que que a gente vai fazer? A gente pode pegar ela e pode quebrar, para arrancar os pedaços dela aqui, ó. Ó, tá vendo? Ó? Aqui eu acho que eu não vou conseguir filmar e fazer, né? Porque eu preciso das duas mãos aqui para dar uma marteladinha, né? Mas aqui, ó, é bem tranquilo, tá vendo? Ó? Eu vou quebrar ela aqui, vou tirar todos os pedaços dela que tá ali e eu vou voltar já pôr na nova pra vocês verem, beleza? Agora eu tenho que dar um jeito de colocar a bucha aqui. Ela entra sob pressão aqui, né? Ou ela veio errada. Ou comprou-se a bucha errada. Se comprou a bucha errada, agora eu vi vantagem. Que pelo amor de Deus. Se comprei a bucha errada, agora eu estou na roça. Porque a bucha não tem mais bucha, né? Olha lá, ó. E adivinha, se não me vender a bucha errada. Oh, meu santíssimo. Aí é pra acabar, não é? Aí é pra acabar mesmo. Que delícia. O que eu vou fazer agora? 8 e tanto da noite eu tenho que... Nossa. Turma. 3 dias pra trocar a buchinha do negócio aqui de direção. Turma, isso acontece, tá? Isso é comum de acontecer, tá? Porque a gente desmonta o carro, vai comprar a peça, né? Às vezes você compra a peça antes pra poder adiantar, mas a peça vem errada, igual o que aconteceu. E eu comprei da aplicação do carro, mas tem diferentes tipos de lote. Às vezes você desmonta o carro, igual eu desmontei o carro aqui, eu não consigo tirar a caminhonete do meu pai. Meu pai foi trabalhar no carro, eu precisei de fazer uma ferramenta, então estamos aí. A intuição do vídeo é mostrar a dificuldade que a gente também encontra e o que vocês podem fazer para poder não passar esse tipo de dificuldade, beleza? Então, mesmo com os intempéries, a gente aprende. Então aqui, ó, deixa eu ver se eu consigo mostrar, tá? Muito bem, ó, coloquei a buchinha ali, tá? Agora eu vou pegar e vou empurrá-la. E a bucha, ela tá bem assim durinha. Por quê? Porque ela não tem folga.
Então, eu tô empurrando ela aqui, ó. Ó, vou empurrando ela lá pra frente. Agora o que eu faço? Eu vou virar o volante um pouquinho, tá? Pra ela tender a alinhar ali e vou acabar de empurrar ela, beleza? Então, turma, ó, a bucha já tá lá no lugar. Ó, tá lá pra dentro, tá? Ó, tá lá pra dentro. O que você recomenda, tá? Tem gente que passa qualquer graxa. O legal é você passar uma graxa siliconada, né? Uma graxa à base de silicone pra quê? Pra não estragar a bucha. Porque a graxa de petróleo, ela em contato com borrachas, né? Uma graxa que não é própria para borracha, ela danifica borracha, bucha, plástico, essas coisas. Então é recomendado que você passe uma graxa aí, à base de silicone, alguma coisa desse tipo, beleza? Agora pegar aqui a barra axial, tá, ó. O que eu fiz? Eu coloquei a nova e a velha uma do lado da outra, vi que é do mesmo tamanhozinho. E eu contei as voltinhas aqui, ó. Deu 11 voltas. E vou deixar com mesmo 11 voltas na hora de fixar. Significa excluir alinhamento? Não, isso aqui é só para eu não sair com o carro totalmente desalinhado. Mas mesmo assim, ainda vou dar uma olhada na roda. Tipo, puxar uma linha de pedreiro para ver o pré-alinhamento. Aí depois eu vou levar o carro para alinhar. Isso aí é para mim não sair com o carro aí todo torto aí até o alinhamento, beleza? Ó, turma, tá tomando forma lá, ó. Coloquei lá igual eu expliquei pra vocês, né? Ó, agora é pegar aqui, ó, e alavancar, certo? Só que eu vou precisar das duas mãos aqui, tá? Porque isso aqui é bem apertado, viu? Isso aqui não é pra brincar, não. Prontinho, turma, tudo novo, ó. Ó, sem folga. Ó, eu pego aqui, ó. Não escuta barulho nenhum. Agora é só montar. Só montar, agora é bem fácil, tá? Bem simples. Certinho, turma, ó. A porquinha nova, apertada, não tem folga, tá? Eu limpei a peça aqui, mas já tá estragadinho, mas bobeira. Barra axial nova. A coifa é antiga, mas ela tá boa. Aqui falta pôr aquela abraçadeira de plástico, ó. Lá atrás dela, ó, lá a abraçadeirinha lá, ó, eu já coloquei, tá? Falta só colocar a abraçadeirazinha agora aqui de cá, pra coifa não sair, não pegar sujeira ali na caixa. Durante a manutenção, se você deixar cair uma areinha e tal, você pega um paninho, uma microfibra, limpa. Agora é só pôr a roda, beleza? E eu vou mostrar pra vocês que não tem mais barulho. Aí o que eu vou fazer? O mais rápido possível eu vou levar o carro no centro automotivo aí de confiança para poder fazer o alinhamento para mim, beleza? Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Antes de mais nada, não esqueçam de se inscrever no canal, bater o dedão no like. Um grande abraço, fiquem todos com Deus, até a próxima.